Tô passando aqui para gravar essa live. Aqui eu tô sem máscara, eu tô com a minha família dentro do carro, então assim, tá todo mundo bem. Eu queria chamar a atenção do pessoal da Secretaria de Saúde, mais precisamente para a gestão do INTO. Eu fui agora há pouco pegar informações sobre uma amiga minha, Eliana, que tá internada lá, e tá com 24 horas que ninguém liga para os celulares cadastrados lá para passar informação. Quem tem um parente internado no INTO já fica angustiado em casa, não pode visitar, né? O celular do paciente é recolhido. E nada mais justo do que ligar pelo menos uma vez por dia para passar informação clínica do boletim médico, do quadro estável do paciente. E agora há pouco, lá tinha um senhor junto comigo reclamando que o irmão dele tá com 3 dias, que não tá com 3 dias, não informação sobre o irmão dele que está internado lá hoje. Ou seja, uma pessoa com Covid internado e a família fica sem ter informações por 3 dias. Isso é um absurdo, né? Não dá para melhorar, não. Foi milhões aí, ó, para essa Medial Saúde que gerencia o INTO. Melhora o fluxo de informação, gente, né? Custa ligar uma vez por dia, pelo menos, para a família, para informar o estado do paciente. A minha amiga Eliana, ela se internou anteontem com um quadro muito preocupante, 50% do pulmão comprometido, muito cansada, e tá com 24 horas que as pessoas do INTO não ligam para informar o quadro da paciente. Ninguém pode entrar lá, eles não respondem se a gente for na recepção. E assim como ela, que tá apenas com 24 horas, tem gente que tá com 48, 72 horas que a família não recebe uma ligação. Entendeu? Então fica aqui, ó, o meu apelo para o secretário de saúde melhorar aquilo ali. Ah, não, tem muita coisa. É muita coisa, eu sei que é. É um inferno a vida dos trabalhadores ali dentro. Mas tem como melhorar esse fluxo de informação, porque mais angustiado ainda são os parentes que estão em casa, sem informações do seu ente querido, né? Então fica aqui meu apelo, né, mais uma vez, pro governador, pro secretário de saúde, melhorar aquilo ali, porque fizeram um convênio milionário para a Medial gerenciar aquilo ali. Ele precisa dar resposta, porque é mais que justo, né? O parente que está em casa angustiado saber como é que está o seu ente querido que está internado ali com Covid no INTO, né? Então eu desejo um bom domingo, espero que as pessoas que estão lá dentro se recuperem, né? Porque lá dentro o clima é terrível. Eu entrei no INTO e me senti mal. Lá fora, dois carros da funerária parados, gente chorando perto do carro da funerária. É um ambiente tão carregado que a gente sente assim uma carga pesada quando chega ali perto, né? Mas rogamos a Deus para que as pessoas que estão ali se recuperem, né? Para que a gente saia desse mar de tragédia e que a vida comece a voltar ao normal, tá bom?